Ele vai ler milhões de cartas, separar cada presente com todo amor e carinho, voar de casa em casa, entregando os presentes e levar alegria pela chaminé na véspera de Natal. Mas, neste Natal, o Shopping Cidade vai dificultar ainda mais o trabalho do Papai Noel. Promoção Você no Seu AP. A cada R$50 em compras, você tem direito a um lance. O menor lance único compra um apartamento. Consulte o regulamento no site. O Papai Noel pode até não gostar, mas sua família vai adorar. Shopping Cidade, completo para sua família.